Agora... Eu vou comprar alça branca. Pra usar? Por que você gosta, Nai? Alça branca. Essa cana é dura. Essa calça... Olha, você vai vagueira, ó. Essa cana é dura. Eu não sou maluquice aí. Eu vou dizer logo assim, isso. O que você baixa é qual, Nai? Nai, o que você baixa é qual? Não, é mãe o quê mesmo? Mãe o quê? A chance. Ele vai ver que nem aprendeu a dançar, quer entrar, tá achando que é assim fácil entrar. Já tá caindo, pegando em mim na chuva. Deve ser minha boca de chuveiro. É porque eu falo cuspindo, é minha boca de chuveiro. E é isso aí. É bom. Ela daqui Oi. não é minha, é sua mesmo. Ana, você não sabe nem o que significa entrar assim, vai logo querer entrar na macumba, é barril. Lá tem um orixá mesmo, que tem um dedão. Enfia com tudo, arranca todo o mal de dentro. Também quando você tira, sai curado, batizado. Aí tem outra palavra, tem outra música, tem outra... Como é a música? Tem a palavra que bater palma. Como é a música? O tambor. E amanhã chance, e amanhã Mãe fosse. o tambor, o cara bate o paizinho de gelo, bate tambor. Mata todo mundo, filha da puta. Maluco. Na macumba, o senhor, não é filha da puta, canta filha da puta logo. Tem que cantar, todo mundo canta. Tem que cantar pra agitar, pra todo mundo cantar. Cantar. Tem que cantar pra meio da rua pra fora. Tem que cantar. Isso aí é o orixá que xinga, gente. Não, pra lá, ó. Não é a pessoa, não. É o orixá que xinga. O orixá xinga pra porra. Vai moer a pena de água. Ô, meu Deus. A banana. É dele. Sabe disso, essa miséria. Bia, você é doida? Não pode não, viu, Bia? Vai lavar a mão. Lava a mão. Ela tá apenas enche ali. Eu meter a... Vai. Aí estopora. Deixa. Ela não fala nada, não. Até o Espírito Santo sai. Amarrado. Já botou. Uma coisa boa pra ele tá amarrado. As coisas ruins ele não repreende. A outra chupa bem, viu? Tu chupa gostoso, viu, né? Ô, Matheus. Ele tá comendo isso aí crua, Matheus? Tá. Ele é canibal. Mas ele não comia, não. E o bicho não para a boca, não. De hoje que ele tá comendo. Desde cedo que ele tá comendo. Oxe, banana, macarrão. Banana da terra, Banana da terra. Banana da terra. Meu quase tô sozinho, acho. 2 pencas. Oxe, de hoje que ele tá aqui. Ninguém come uma, eu não deixo. Um prato de macarrão desse tamanho, bastante de um arroba. Comeu. Deixa eu pegar essa cadeirinha aqui. Eu tô aqui no meu canto, cadê a fumaça? É o mundo, a área dele. Quebra